No dia 4 de março, a partir das 2 da tarde, mais uma edição do projeto Verão, no Bar do Val, nos Poções. É a partir das 2 da tarde, show ao vivo com o Partido Alto do grupo 6 de Ouros. E o Arrocha, de Éder Santana. Você não pode perder mais uma edição do Projeto Verão no Bar do Val, nos Poções. É neste domingo, dia 4, a partir das 2 da tarde. E atenção, a entrada é de graça. Você só paga o consumo. Venha curtir mais uma edição do Projeto Verão no Bar do Val, nos Poções. Esperamos por você. E o Arrocha, de Éder Santana. Você não pode perder mais uma edição do Projeto Verão no Bar do Val, nos Poções. É neste domingo, dia 4, a partir das 2 da tarde. E atenção, a entrada é de graça. Você só paga o consumo. Venha curtir mais uma edição do Projeto Verão no Bar do Val, nos Poções. Esperamos por você. E o Arrocha, de Éder Santana. Você não pode perder mais uma edição do Projeto Verão no Bar do Val, nos Poções. É neste domingo, dia 4, a partir das 2 da tarde. E atenção! E o Arrocha, de Éder Santana. Você não pode perder mais uma edição do Projeto Verão no Bar do Val, nos Poções. É neste domingo, dia 4, a partir das 2 da tarde. E atenção, a entrada é de graça. Você só paga o consumo. Venha curtir mais uma edição do Projeto Verão no Bar do Val, nos Poções. Esperamos por você.